cried, written down the words to say. It is time, I've been waiting 5 days to explain how you make me feel inside. Baby, got it all figured out, wanna do this right. There's no doubt in my mind. E esse aqui é o Xiaomi. Nós vamos fazer uma comparação de câmeras para vocês entre o Xiaomi 13 Ultra, o iPhone 14 Pro e o Galaxy S23 Ultra. Não esqueçam de vocês se inscreverem no meu canal e se inscreverem no canal do Xiaomi também. O link vai estar aqui na descrição. E nós vamos fazer essa comparação de câmera, mas se vocês quiserem ver alguma outra comparação entre os celulares, por favor, deixem nos comentários. E não esqueçam de vocês deixarem o like e se inscrever caso vocês não sejam inscritos. E agora sim, vamos nessa. Okay. How I tried, written down the words to say. It is time, I've been waiting 5 days to explain how you make me feel inside. Baby, got it all figured out, wanna do this right. There's no doubt in my mind. Doesn't show, but my nerves are inside out. It's because you're not worth less than perfection. Ooh, thought it was in my hands. Now I'm all confused, turning gold into sand. Don't know what you do to me. All I know is you can take my breath away. Yeah, 'cause when you touch my hand, it all goes away. The things I would say, now I keep rambling on. I sound so cliche. What I am trying to do is say I love you. Ooh, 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 ooh. And all the things that you do, ooh, ooh. Sounds like a fool, 'cause when you touch my hair, the words go away. What I am trying to do is let you know that when you touch my hair. Bom, gente, nós estamos gravando aqui com a câmera selfie, lembrando vocês que eu estou em 10.080, 30 frames por segundo agora, porque eu quero testar o mais básico, que geralmente no automático. E lembrando vocês que o Xiaomi 13S Ultra, ele não tem 4K, então depois a gente não vai conseguir fazer comparação entre eles. Vou dar uma rodadinha aqui para vocês verem a qualidade e daqui a pouco a gente muda para o 4K nos outros dois aparelhos que tem, tá, gente? Acho que deu pra vocês verem. Não tá com embelezamento, porque eu quero também que vocês vejam cada detalhe e tudo mais. E só vou falar pra vocês, gente, sempre iPhone me deixa muito amarela. Mas, por outro lado, os celulares chineses, ele deixa a gente sempre muito branca, porque o pessoal aqui na Ásia gosta de tudo mais branquinho, né? O Galaxy S23 Ultra, eu percebi que ele tá deixando as imagens bem coloridas, então ele tá saturando um pouco mais. Vamos ver como que fica isso no computador. Gente, gravando agora aqui, ó, com S23 e o iPhone 14 Pro, 4K 30 frames por segundo na câmera frontal. E só explicando para vocês, porque o iPhone, ele não tem 60 frames na câmera frontal, mas o Galaxy tem, tá, gente? Então, vocês têm uma opção a mais aí e vamos começar a gravar ali na parte traseira. Ok, gente, agora gastando aqui, não, né? Gravando com a câmera traseira. 1080, 30 frames por segundo. Vou mudar para 4K depois. Nós não vamos gravar em todos os modos, porque senão esse vídeo vai ficar gigantesco. Mas só movendo aqui para vocês terem uma noção de como que reage na luz. O Sam ali conversando com o rapaz, eu não faço a mínima ideia do que ele tá fazendo. Mas a gente vai continuando, que a gente precisa
trabalhar. Eu cheguei aqui um pouco tarde, então a gente não vai ter muito tempo pra gravar tudo. A gente tinha que gravar dois vídeos hoje, mas eu acho que culpa minha, a gente não vai conseguir gravar. Foco aqui no Xiaomi 13 S Ultra. Parece bem rápido, bem limpo. iPhone. Mais uma vez foco. E Samsung. Mais uma vez foco. Ok? Vamos começar aqui com o zoom no Xiaomi 13 S Ultra. Nós estamos aqui com 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10, 11, 15. Aqui no iPhone. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E no Galaxy? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 20. Então nós temos aqui uma bela de uma diferença. Vocês viram ali que o Galaxy vai até 20, iPhone até 9 e o Xiaomi até 15. Vamos voltar aqui a tudo para 9, então, para a gente deixar tudo igual, para a gente comparar a qualidade do zoom. Calma aí. 9. Vamos voltar aqui no Xiaomi também. Opa, um pouquinho mais. Ó, gente, agora tudo em 9. Dá pra vocês verem os detalhes e vou mover um pouquinho aqui, ó, pra vocês verem como que fica também. Ok. Voltando aqui pro... Ah, ele entra no ultra-wide, Xiaomi entra no ultra-wide enquanto nós estamos gravando. iPhone também entra no ultra-wide enquanto nós estamos gravando. Samsung também entra no ultra-wide enquanto nós estamos gravando, gente. Olha só. Vamos colocar aqui na nossa normal. Que assim a gente consegue ver estabilização. Andar um pouquinho. Parece bem estável tudo, né, gente? Deixa eu aproximar aqui alguma coisa. Cada um tá aproximando em alguma coisa diferente. Então, eu acho que... Deixa eu ver aqui. É. De um modo geral, acho que todas elas parecem que estão boas, não? Ok, gente. Agora gravando aqui em 4K, 30 frames por segundo. Porque, se eu não me engano, o iPhone ele não tem 60 frames por segundo na câmera traseira. E lembrando vocês que tanto o Samsung quanto o Xiaomi, ele tem, ele grava em 8K, tá? O Xiaomi grava em 8K, se eu não me engano, 30 frames por segundo, máximo. É, e o Galaxy Samsung, ele grava em até 8K, 24 frames por segundo. Vamos mandar aqui um pouquinho para vocês verem a estabilização em 4K. Aqui é bonitinho, que vocês podem ver que tem várias barraquinhas, parece tipo camping. Uma decoração bem gostosinha, tá? Eu não vou gravar em 8K. Vou ficar devendo essa pra vocês. Se vocês quiserem depois que a gente grave em 8K pra fazer uma comparação, vocês me avisam, por favor. Mas, gravando aqui, ó, em 4. So right now we're showing the portrait video from Galaxy S23 and what mode on iPhone? Cinema. Cinema mode on iPhone, so you can see this nice bokeh view. To be honest, I really like this. But on the Xiaomi 23 Ultra, it just doesn't have. Wow, so good. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. Mode na câmera selfie, tá? Então vamos virar aqui um pouquinho. E eu percebi que a Xiaomi tá sofrendo bastante, inclusive vocês quase não conseguem ver meu rosto, né?
nessa parte que eu acho que o iPhone tá saindo melhor, lembrando que em termos de foto, gente, eu não sei não se vale muito a pena de pagar tão caro no iPhone assim, hein? Complicado, porque ele custa muito caro e nós estamos vendo ali que em algumas situações ele é melhor, mas na maioria parece que ele está perdendo. Não, deixa aí nos comentários, por favor. Me surpreendi com o Galaxy S23 Ultra em muita situação e vou ser bem sincera que o Xiaomi 13 Ultra também, por causa do preço, tá? Lembrando vocês que o Xiaomi 13 Ultra é quase a metade do preço dos outros dois, então vale a pena também a gente levar isso em consideração. Vamos andar aqui mais um pouquinho pra gente ver como que reage aqui na luz, estabilização, e vamos começar a gravar com a câmera traseira. Ah, o Xiaomi também tem a bendita da luzinha para ligar, para deixar o nosso rosto mais claro, ó. Não sabia! Então vamos mostrar aqui para vocês. Calma aí. Indo por uma parte mais escura. E assim a gente consegue ver como é que fica. E aí, então eu preciso corrigir uma parte, tá, gente? Porque eu falei no outro vídeo que eu fiz a comparação de câmera entre os três celulares. E o Xiaomi quase não dava pra ver nada. Mas vocês utilizando esse modo, dá. Só que como os outros dois não estavam naquele modo, então a gente não... Então eu acho que não estava tão errada aquela outra comparação. Mas enfim, vou tentar colocar um pedacinho desse vídeo aqui. Só pra mostrar que o Xiaomi não tá tão ruim. Mesmo no escuro, ó. Só que tem que colocá-la... A luzinha da tela aqui para iluminar o nosso rosto. Ok, gente, agora nós estamos gravando aqui com a câmera traseira no escuro. Mas lembrando vocês que só o Xiaomi tem Night Mode, tá, gente? Eu não tô gravando no Night Mode dele. Porque nós estamos gravando aqui no normal. Gente, estamos gravando aqui em 10 mil... Gente, nós estamos gravando aqui em 1080, 30 frames por segundo. Não estou gravando no Night Mode, só o Xiaomi tem Night Mode, tá, gente? Porque o Night Mode do Xiaomi é 1080, 24 frames por segundo. Então ia ficar uma diferença aí nos quadros. Resolvi gravar tudo igual para vocês terem uma noção. Mas lembrando para vocês que tem Night Mode no Xiaomi, nos outros não. Vamos andar um pouquinho para vocês verem a parte de estabilização. E vamos voltar para lá. Pra aquela parte que tava mais escura, pra gente ver como reage no escurão, né, gente? Porque aqui na luz, o menino se amostrando, assim que vocês falam. E vamos ver ali que ele deu uma sofrida, né, na câmera selfie. Deixa eu ver aqui, estamos quase chegando na parte mais escura. Ah! Eles estão... me surpreendendo. Presta atenção ali na parte do céu. O Xiaomi parece que ele tem bastante ruído. Os outros parece que tem menos, mas eu não sei se é por causa da minha tela. Descendo aqui para vocês. Gente, eu não vou ficar testando o zoom, essas coisas, porque a qualidade da imagem já não é tão boa, né? Mas enfim, também acho que ninguém vai ficar dando zoom no escuro. Gente, uma pequena amostra aqui da resolução 4K, 30 frames por segundo. Lembrando que nós não estamos aqui no modo night do Xiaomi, nós estamos só no modo normal. Para vocês conseguirem comparar todos os celulares no mesmo tipo de situação. Vamos aqui mais uma vez. Bom, gente, o que vocês acharam aqui sobre a nossa comparação de câmera? Não esqueça, se vocês gostarem do nosso vídeo, deixa um like, tanto no meu canal como no canal do Sammy também. O link vai estar aqui na descrição. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau. Bye, bye. Ok, English.